Casinha de 2 dormitórios para locação, condomínio Bosque da Vila, tá? Vou mostrar ela aqui. Casinha boa, condomínio excelente, repleto de verde, tranquilidade para você passear com a família, tá? Condomínio muito agradável. A sala, 2 ambientes, salinha ampla, espaço para TV, painel para TV, ó. Nós temos aqui um lavabo, cozinha, ó. Olhando daqui, ó, espaço da sala, com sala de jantar, né? E aqui para fora pro quintal, temos mais essa área coberta, né? Ó, que maravilha! E um belo espaço aqui de quintal, com pia, ó, lavanderia, tá? Tem cobertura aqui nessa parte de cá, tem um corredor lateral. Ó. Agora eu vou mostrar a parte de cima. Ó, a escada toda em laminado. Aqui nós temos um espaço entre a divisa dos 2 dormitórios para fazer um escritório, se a pessoa quiser. Vou colocar um guarda-roupa para roupeiro. Aqui um dormitório, bem espaçoso, com boa iluminação. Ó, isso que a luz não está acesa, tá? Então você vê a claridade. E aqui fica a parte do banheiro, do W. E aqui mais um dormitório com o guarda-roupa embutido. Interessado, chame a gente aqui para locação, pacotinho aí, um condomínio IPTU, preço bom. Venha conversar com a gente, tá ok? Aldo Imóveis.